Hey, hello there, this is Rui here. It's good to see you again for one more conversation class. And I'm very excited because this is a topic I like to work. I really like to work it a lot. Today we're going to talk about places in town. Places you may visit, things you can do around town, alone or with someone else, whatever. Bom pessoal, olá, tudo bem? E nesse vídeo a gente vai começar a falar sobre locais na cidade. Então um ponto importante é que esse vídeo, na verdade, ele vai ser dividido em 3 vídeos. Então essa parte de locais na cidade, ela vai ser composta por 3 vídeos. Um onde a gente vai pegar bastante vocabulário, verbos novos, palavras novas. Uma outra que a gente vai aprender localização no mapa, e uma terceira que a gente vai aprender como dar direções para alguém chegar em algum lugar, certo? Então agora a gente começa com Places in Town, a parte de vocabulário e novos verbos. Vamos lá? Where is it? Bom, se você já assistiu a aula sobre pronomes interrogativos, você já está bem familiarizado com a palavra where. Se por um acaso do destino você chegou de cara nesse vídeo, where é onde ou aonde. Bom, existe uma diferença no português entre onde e aonde, mas eu não vou explicar agora, tá? Você pode ir na parte extra lá de gramática, onde tem a explicação dos pronomes interrogativos. E lá eu falo direitinho sobre onde e aonde. Aí a gente não come o tempo dessa aula aqui, tá ok? Mas então, onde fica? Onde é? Vamos repetir 3 vezes cada palavra como de costume e 3 vezes aquela frase completa ali, tá joia? Então, vamos lá? Airport. Repeat. Airport. Repeat again. Airport. Very well, fantastic. A minha pergunta é: what is an airport? O que é um aeroporto? E nessa frase de baixo, durante toda essa aula, todos os locais, nessa frase de baixo a gente vai ter uma explicação do que é o local em questão. Então aqui a gente está tendo o que é um aeroporto. É o lugar onde as pessoas pegam aviões para viajar, certo? Vamos repetir isso aqui em inglês? Então vamos lá. A place where people take planes to travel. Foi muita coisa junto? Vamos lá, vamos devagarzinho? A place where people take planes and travel. Repeat again. A place where people take planes and travel. Repeat once more. A place where people take planes and travel. Joia! Então aqui nós temos alguns verbos novos. Nós temos o verbo to take. O que significa to take? O verbo to take, ele tem algumas traduções dentro do inglês, tá? Nesse caso aqui ele está como pegar ou tomar o avião. Ele também pode significar levar, certo? Então repita comigo só o verbo to take. To take. To take. Ok. Bom, a gente vai ver bastante esse verbo quando nós formos trabalhar a parte de rotinas diárias, porque a gente tem levar as crianças para a escola, pegar as crianças na escola, a gente tem o mesmo verbo para essas duas situações. Então, take the kids to school ou take the kids at school. A gente vai levar as crianças para a escola ou pegar as crianças na escola. O outro verbo que a gente tem aqui é o verbo to travel. O verbo to travel é viajar. Certo? Então, resumindo, é um local onde as pessoas pegam aviões e viajam. Simples? Vamos ao próximo. O próximo local é o bar. Very important. Plus 18. Maiores de 18 anos. Repeat. Bar. Again. Bar. Bar. Fantastic. Agora, what is a bar? What is a bar? A place where people drink, listen to music and talk. Vamos dividir essa frase em dois para ficar um pouquinho mais fácil de você praticar a pronúncia. Vamos lá? A place where people drink, listen to music and talk. Again. A place where people drink, listen to music and talk. Once more. A place where people drink, listen to music and talk. Joia! Então o bar o que é? É um local onde a gente vai para beber, ouvir um pouco de música e conversar. Então nós temos aqui os verbos to drink. Esse fica bem óbvio, até porque a gente tem a expressão em português, né? Eu vou tomar um drink, e daí surgiu. Ó, o verbo to drink é justamente beber ou tomar. Ok? Aí nós temos o verbo to listen. Note que ele tem esse to listen to. Então, o verbo to listen, ele é ouvir. Né? Então, a gente tem to listen to music. Listen to you. Quem escuta, escuta alguém. Quem escuta, escuta alguma coisa. E aqui a gente tem esse to justamente para isso. O que a gente chama de verbo preposicionado. Ele tem aquela preposiçãozinha que vai acompanhar ele, certo? E o último verbo que a gente tem é o verbo to talk. O verbo to talk é conversar. Rui, mas é a mesma coisa que falar, dizer, contar? Não, são outros verbos. Esse aqui é conversar, tá ok? Então vamos ao próximo, que é o bookstore ou bookshop. Repeat. Bookstore. Bookshop. Again. Bookstore. Bookshop. Bookstore. Bookshop. Ótimo. Bom, a livraria é um local que você faz o quê? Você vai lá e compra livros. Então, a place where people buy books. Repeat. A place where people buy books. Once more. A place where people buy books. Very well. Vamos ver o verbo que a gente tem aqui, é o verbo to buy. O verbo to buy em inglês, ele é comprar. Então, um local onde as pessoas compram livros. Essa é a resposta, a gente já fez nos últimos dois, eu quero ver se você lembra qual é a pergunta. What is a bookstore? Ou what is a bookshop? Ok? O próximo é bus station. I want you to repeat with me. Bus station. Repeat again. Bus station. Repeat once more. Bus station. Nessa última vez que eu repeti, eu dei uma separada. Se você apertar o pause e voltar, você vai notar isso. Mas se não quiser, não precisa, porque eu vou repetir. Então, essa palavra ela é formada por duas palavras. Então, nós temos bus station. Você consegue ver? Bus station. Então, uma das palavras terminou com S e a outra começou com S. Então você não precisa dizer os dois S's. Poxa, mas está errado se eu falar de forma alguma. Você só está pronunciando muito bem as palavras. Então se você disser bus station, não há problema algum. Mas o mais comum é que ele faça o linking sound aqui, que ele junte esses dois em um som só. Então a gente vai ter esse som aqui, ó. Bus station. Deu para entender ali? Bus station. E esse S aqui, ele fica como um som só. Então vamos repetir das duas formas. Primeiro eu quero que você repita da maneira separada. Vamos lá. Bus station. Joia. Agora eu quero que você faça o linking sound. Una isso em uma palavra só. Vamos lá. Bus station. Joia. Qual que é mais comum? O bus station. Unificado é mais comum. Tá ok? Então vamos lá. What is a bus station? A bus station is a place where people take a bus to travel. Vamos repetir? A place where people take a bus to travel. Repeat again. A place where people take a bus to travel. Uma última vez. A place where people take a bus to travel. Muito bom. Esses dois verbos nós já vimos quando trabalhamos lá em airport, mas só por desencargo vamos repetir. O verbo to take, ele tem, ele pode significar pegar, levar ou tomar. E o verbo to travel é o verbo viajar. Muito bom. Pessoal, às vezes quando a gente fala em viagem, as pessoas pensam que o travel, ele é usado como um substantivo, então ele às vezes até é usado, mas não é o correto. A palavra para viagem é trip. Trip significa viagem, ok? Vamos ao próximo ponto da cidade, que é o bus stop. Rui, mas eu achei que bus station e bus stop era a mesma coisa. Não, não é. Bus station é a rodoviária. Bus stop é um ponto de ônibus comum. Então, enquanto que na rodoviária, em geral, você pega um ônibus para fazer uma viagem, no bus stop você pega um ônibus para fazer o quê? Para se locomover dentro da cidade. E é justamente a explicação que você tem aqui na tela. Então, quero que você repita comigo primeiro a palavra. Bus stop. Again, bus stop. Again, bus stop. E aqui nós caímos no mesmo ponto do bus station. Nós temos terminando em S e iniciando em S. Ah, então aqui eu também posso unificar o som? Sim, você pode falar simplesmente bus stop. Esse A não é bem um A, não é bem um O, é alguma coisa ali entre esses dois. Então não é bus stop e nem bus tap, é bus top. Top. É como se fosse uma vogal criada entre o A e o O. Esse é o som correto, tá? Quero que você repita comigo 3 vezes. Bus stop. Repeat. Bus stop. Bus stop. Perfeito. E o que é um bus stop? What is a bus stop? A place where people take buses to move in the city. Let's repeat. A place where people take buses to move in the city. Repeat again. A place where people take buses to move in the city. Perfeito. É sempre bom lembrar. O meu ponto nesse teu aprendizado, a minha parte é 20%. 80% do teu inglês é só você. Eu vou ser só uma base para que você comece a aprender. Logo, logo você vai ter que se virar por si. E é muito importante que você interaja comigo, interaja com o vídeo. Fale quando eu der esse tempo para falar. Não fique com vergonha. Se você ficar com vergonha, vai ser difícil, porque você não vai se ouvir. Como você vai poder se corrigir? Como você vai poder aprender e melhorar a tua pronúncia? Então, fale. Converse com o vídeo. Converse comigo. Me veja aí interagindo com você. Ok? Bom, aqui a gente tem novamente o verbo take, e aí aqui em vez de eu colocar o verbo travel, eu coloquei o verbo to move. O verbo to move é mover-se. ou só mover, certo? Então, to move in the city, para se movimentar dentro da cidade. Vamos à próxima, butcher shop. Repeat, butcher shop. Repeat, butcher shop. Muito bom. O açougue é o quê? What is a butcher shop? Um açougue nada mais é do que um local onde a gente vai fazer o quê? Comprar carne. Vamos lá então? A place where people buy meat. Repeat. A place where people buy meat. Again. A place where people buy meat. Very well. E aqui nós temos outro verbo, que é o verbo to buy. A gente já viu lá em bookstore. O verbo to buy é o verbo comprar. E aqui nós temos a palavra meat. Então eu acho que a palavra meat ela merece uma atençãozinha para a gente explicar exatamente o que é esse meat. Quando a gente fala de carne, a gente tem várias derivações. Então você tem a carne bovina, você tem a carne suína, você tem as aves, você tem frutos do mar. E cada uma dessas tem um termo específico. Porém, todas elas são chamadas de meat. Então, meat é um termo bem genérico, é qualquer coisa que seja carne, tá joia? Então, assim, a palavra meat, sendo genérica, ela tem as seguintes derivações. A gente pode estar falando de pork. Pork é para carne de porco. Nós podemos falar de beef. Beef é para carne de gado. Nós temos o poultry. Poultry é para aves. Nós temos uma quarta derivação que é o seafood. Que são os frutos do mar ou simplesmente fish, que é peixe em geral. Vamos repetir essas palavras novas aqui? Vamos lá. Pork. Repeat again. Pork. Repeat again, pork, beef, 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 poultry, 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 seafood, seafood, seafood. Fish, fish, fish. Muito bom. Bom, salvo o fish e o seafood, tudo isso você pode comprar onde? Em um butcher shop. Tá, então onde é que eu vou comprar o seafood ou fish? Você vai encontrar isso em um fish market. Espero que você consiga dobrar a cabeça lá para ler. É que eu baguncei muito aqui, faltou espaço para escrever. Mas repete comigo, vamos lá? Fish market. Fish market. Que é o mercado de peixes. Toda cidade ribeirinha tem uma. Aliás, cidade praiana tem uma. Certo? Vamos lá? Church. Repeat. Church. Again. Church. Now, what is a church? What is a church? A place where people pray and thank. Repeat. A place where people pray and thank. Repeat again. A place where people pray and thank. Então é um local onde as pessoas fazem o quê? Rezam. O verbo to pray é rezar. O verbo to thank é o verbo agradecer. certo? Sim, você conhece a palavra thank you ou thanks, que é obrigado. Então, a palavra thanks e a palavra thank you, ambas derivam do verbo to thank, que é agradecer. O próximo é o City Hall. Repeat, City Hall. Again, City Hall. O City Hall é a prefeitura, é onde trabalha o prefeito, mayor. Vamos repetir então? A place where the mayor works. Repeat. A place where the mayor works. Again, a place where the mayor works. Muito bom. Bom, o verbo to work, a gente já viu bastante. O verbo to work é o verbo trabalhar. Vamos ao próximo, que é o clothing store. Nesse ponto, gente, algo importante a ser comentado, porque assim, algumas lojas, alguns mercados, eles não têm uma palavra específica para eles. Então, você só vai usar o nome daquilo que se vende e mais a palavra store. Por exemplo, aqui a gente tem o clothing store. Fora uma loja de sapatos, seria um shoe store. Ou shoes store. Fosse uma loja, perdão, de CDs, CD Store ou CD Shop, e por aí vai, certo? Então, a palavra Store e a palavra Shop, qualquer coisa que você agregue antes delas, você vai dar a ideia de que é uma loja que vende aquilo que você comentou, tá ok? Então, vamos lá? Repeat, Clothing Store. Again, Clothing Store. Clothing store. Muito bom. Então, um clothing store seria um lugar basicamente onde você vai comprar o quê? Roupas. Você vai comprar clothes. Opa, baguncei aqui, peraí. Clothes já estava ali. Isso. Então, it's a place where you buy clothes. Repeat. A place where people buy clothes. Repeat again. A place where people buy clothes. Once more. A place where people buy clothes. Muito bom. O verbo to buy já vimos. Clothes já comentei que são roupas. E as outras palavras todas você já conhece das vezes que repetimos aqui. O próximo local que a gente vai ver é o coffee shop. Então, a exemplo da frase anterior, que era aqui, clothing store, ou seja, uma loja de roupas, aqui nós temos um coffee shop, ou seja, uma loja de café. Ok? Repeat with me, please. Coffee shop. Coffee shop. Coffee shop. Perfeito. What is a coffee shop? A coffee shop is a place where people meet friends, drink a coffee and talk. Então vamos lá? A place where people meet friends, drink a coffee and talk. Repeat. A place where people meet friends, drink a coffee and talk. Repeat once more. A place where people meet friends, drink a coffee and talk. Vamos ver as palavras dentro dessa frase aqui. Então, nós temos aqui o verbo to drink, novamente, beber. Nós temos o verbo to talk, que acredito que já vimos, que é o to talk. Conversar, vimos sim lá no segundo, que era o bar. Conversar. E aqui sim nós temos um verbo novo dentro dessa aula, mas a gente já viu esse verbo lá em uma das primeiras aulas que você fez, que foi a aula de introducting, quando a gente apresenta as pessoas. Aí tem a expressão nice to meet you. Então, o verbo to meet, ele significa encontrar ou conhecer. certo? Vamos ao próximo. Flower shop. Novamente o exemplo que eu falei, store e shop com alguma palavra antes se torna uma loja de flores. Então repita comigo, por favor, flower shop. Again, flower shop. Again, flower shop. Muito bom. Então, o flower shop nada mais é do que um place where people buy flowers. Vamos lá? A place where people buy flowers. A place where people buy flowers. A place where people buy flowers. Very well. Aqui nós já vimos o verbo to buy, que é comprar, e a palavra flowers são flores. A próxima é o gas station. Gas station. Repeat. Gas station. Repeat again. Gas station. One more time. Gas station. My question is, what is a gas station? What is a gas station? O que é um gas station? A place where people fill up the gas tank. Vamos lá? A place where people fill up the gas tank. Repeat again. A place where people fill up the gas tank. Muito bom. Aqui nós temos o verbo to fill up, que é encher. Ou encher o tanque de gasolina. Gas tank. Gas a gente já viu, já que isso aqui é um gas station, ela é uma estação de gás. Espera, mas estação de gás, é que a palavra gas em inglês, ela também significa gás, mas ela também é gasolina ou combustível. Combustível automotivo, claro. Tá joia? A próxima é gym. Tá aí uma palavra que tá super na moda, principalmente agora, tá todo mundo procurando o quê? Get fit. Todo mundo tá querendo ficar malhadinho e virou essa febre aí. Então eu quero que você repita comigo. Gym. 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 Joia. E uma academia é um local que você faz o quê? É um lugar onde as pessoas vão para malhar e ficar fitness, ficar em forma. Vamos lá? A place where people work out and get fit. Ah, desculpa, eu coloquei to get fit. Perdão, vamos repetir de novo? A place where people work out to get fit. Let's repeat again. A place where people work out to get fit. E esses dois verbos novos que temos aqui, esse sim a gente não viu ainda. Então anote lá, o verbo to work out é malhar. Ou exercitar-se, fazer exercício. Esse é o verbo to work out. Tranquilo? E o propósito do work out é para get fit, ficar em forma. Ok? Vamos repetir só esses dois verbos. Vamos lá. Work out. Again. Work out. Agora, to get fit. To get fit. Perfeito. Então, meu amigo, minha amiga, lembre-se que às vezes, se eu não der o tempo necessário para que você repita as palavras, não tem problema, aperte o pause, retorne um pouquinho a sua aula e repita novamente, até que a sua pronúncia fique próxima ou exatamente igual a minha, ok? Vamos ao próximo local na cidade, que é o library. A palavra library, quando você aprende o inglês, ela gera uma confusão. Porque você pensa, pera, library é muito próximo de livraria, então library é livraria. Não, livraria é um local que vende livros. E essa é uma loja de livros, ou seja, bookstore ou bookshop, como já vimos. Library é biblioteca. Então, no library, você não vai comprar livros. Você vai fazer o quê? Você vai emprestar um livro, você vai estudar, você vai ler e não comprar. Não confunda bookstore e bookshop, que são livraria, com library, que é biblioteca. Vamos lá, então? Library. Again, library. Once more, library. Muito bom. A place where people study, read or borrow books. Vamos lá? A place where people study, read or borrow books. Mais uma vez. A place where people study, read or borrow books. Once more, a place where people study, read, or borrow books. Joia! Bom, aqui nós temos três verbos, e desses três verbos tem um que a gente vai trabalhar com um pouquinho mais de carinho, com um pouquinho mais de atenção. Então vamos lá. Nós temos o verbo to study, que é estudar. Nós temos o verbo to read, que é ler. E nós temos o verbo to borrow. Esse verbo vai ter um pouquinho mais de atenção. O to borrow é... Espera aí que eu escrevi errado. Eu ia escrever pegar, não é pegar, é pegar. Então, o verbo to borrow, ele significa pegar emprestado ou tomar emprestado. Ah, então o verbo borrow é emprestar. Não, o verbo borrow não é emprestar. O verbo borrow é pegar emprestado. O verbo emprestar é o verbo to lend. To lend é emprestar. To borrow é tomar emprestado. Mais adiante você vai ter chance de trabalhar esses dois verbos. Mas... anote eles no seu caderno, põe a tradução lá, tente criar frases com essas palavras novas que você está aprendendo, tá ok? Vamos ao próximo local na cidade, que é o movie theater. Repeat, movie theater. Again, movie theater. Once more, movie theater. Então, o movie theater é o cinema. Ah, mas theater não é teatro? Sim, é teatro. Antigamente só tinha teatro. E depois veio o cinema, que era um teatro onde se apresentava um filme. Então, é um movie theater, é um teatro para filmes, o nosso cinema. Rui, mais uma vez eu ouvi que existia a palavra cinema. Existe? Sim, existe. Em inglês britânico ele é bem comum, inclusive. Mas no inglês americano e no inglês que a gente vai trabalhar aqui, usa-se muito mais o movie theater. Ou simplesmente, uma terceira palavra que é movies. Então é muito comum você usar essa frase. I go to the movies on the weekends, por exemplo. Eu vou ao cinema nos finais de semana. Eu posso dizer I go to the movies, I go to the movie theater, or I go to the cinema. On the weekends. Tanto faz, as três estão corretas sem problema nenhum. Não há problema algum entre você fazer essa pequena confusãozinha, ok? Bom, movie theater is a place where people watch movies. Repeat, a place where people watch movies. Muito bom. Então aqui nós temos mais um verbo, que é o verbo to watch, que ele significa assistir. Então, exemplo, eu gosto de assistir televisão. I like to watch TV. Eu gosto de assistir um filme. I like to watch a movie. Ok? E a palavra movies, que eu já comentei, que seriam filmes. Ah, mas movies não é cinema? Sim, movies é cinema. Mas movies também é filme, assim, a filmes. Assim como movie é filme. Ou seja, um teatro para assistir filmes. Ok? Vamos lá? O próximo é nightclub. Nightclub. Uau! muito bom. Nightclub é quase um bar, só que um bar você basicamente vai para beber, ouvir uma musiquinha, falar com alguém. Enquanto que no nightclub você vai mais para azarar, paquera, vai para dançar, vai para se divertir. Então vamos repetir? Nightclub. Repeat again. Nightclub. Again. Nightclub. Joia. Ou seja, um clube noturno, um local para você dançar. Tantos nomes já teve, discoteca, balada e tantos outros. Na verdade, quando a gente sai à noite, a gente tem alguns lugares que a gente vai. Temos o nightclub, temos o pub, temos o bar, que já vimos lá atrás. Todos eles, em resumo, são para a mesma coisa, para você desestressar, ok? Então vamos lá, o que é um nightclub? A place where people go to dance and have fun. Let's go. I want you to repeat. Repeat after me. Vamos lá? A place where people go to dance and have fun. Again. A place where people go to dance and have fun. Mais uma última vez. A place where people go to dance and have fun. Maravilha. Vamos aos verbos. Então aqui a gente tem o verbo to dance, que está muito na cara, que significa dançar. E nós temos essa expressão idiomática que é to have fun. Então ela é a junção do verbo to have, que é ter, e fun, que é diversão. Então o verbo to have fun, ou seja, a expressão idiomática to have fun, é divertir-se. Ok? Vamos lá então? To dance. Repeat. To dance. Good. Vamos lá? To have fun. Again. To have fun. Muito bom. Próximo local que vamos ver é o park. Repeat. Park. Repeat again. Park. Repeat. Park. O que é um parque? What is a park? É um local onde a gente vai fazer o quê? Caminhar, relaxar, conversar com alguém, encontrar amigos. Então aqui eu escolhi dois verbinhos simples. Vamos lá? A place where people go to walk and relax. Vamos lá? A place where people go to walk and relax. Again, a place where people go to walk and relax. Very well. Então aqui nós temos o verbo to walk, que é andar ou caminhar. E aqui nós temos o verbo to relax, que é relaxar. Relaxar foi ótimo. Relaxar. Vamos lá? To walk. Again, to walk, to relax, to relax. Muito bom. Próximo que a gente vai ver aqui é o police station ou police department. Repeat, police station. Again, police station. Ok, agora vamos aqui, ó. Police department. Again. Police Department. Muito bom. Curiosidade, na maioria dos filmes americanos que a gente vê no cinema, a grande parte deles é gravada em Los Angeles, então é muito comum você ver em viaturas de polícia essas iniciais, LAPD. Muito provavelmente você já viu. Se você não viu, você vai acabar vendo cedo à tarde, e aqui eu já vou te dizer o que significa. Los Angeles Police Department, ou seja, Departamento de Polícia de Los Angeles. Agora você já sabe. E o que é um Police Department? É um local onde os policiais trabalham, concorda comigo? Vamos lá? A place where police officers work. Repeat. A place where police officers work. Once more, a place where police officers work. Muito bom. O verbo to work já vimos, police officers a gente viu naquele vídeo sobre profissões. Se você não assistiu o vídeo sobre occupations ainda, vá lá, assista, super interessante, muito vocabulário para você. O próximo que temos é o post office. Repeat, post office. Post office. Muito bom. Agora, post office é o quê? É o correio. Correio cada vez menos a gente usa. Com o advento do e-mail, da internet, a gente quase não usa o correio, mas ele ainda existe, ainda vai existir por um bocado de tempo, embora cada vez mais em desuso. Mas não custa aprender. Então vamos lá? O correio é o quê? A place where people mail letters and postcards. Vamos lá? A place where people mail letters and postcards. Repeat again. A place where people mail letters and postcards. Muito bom. Então, é o local onde as pessoas... Agora, mail em português pegou. Você envia... Bom, enviar é o verbo to send. Você deve ter visto no teu celular. Já to send é enviar. O to mail seria literalmente enviar pelo correio, mandar pelo correio. A palavra letter significa cartas. E postcards são cartões postais. Outra coisa que também já quase não existe mais, né? O postcard. Mas tudo bem, agora você aprendeu o postcard, o mail letters e o post office. E aí, quem sabe você entende de onde vem a expressão e-mail. Você já parou para pensar alguma vez de onde é que vem a expressão e-mail? Com o advento da internet, surgiram os mercados e. Então, a gente tem e-mail, a gente tem e-class, a gente tem e-shops e outras coisas mais. O que seria esse e-mail? Esse e vem de electronic, ou seja, correio eletrônico, aulas eletrônicas ou online, lojas online, compras online. Aí você já sabe por que tem o e-mail, ok? Vamos lá então. O próximo é o school. Repeat, school. School. Muito bom. School é escola. O que é escola se não um local onde os professores dão aulas e os alunos aprendem? Quase sempre. Vamos lá. A place where teachers give classes and students learn. A place where teachers give classes and students learn. Once more. A place where teachers give classes and students learn. Muito bom. Então, aqui a gente tem o verbo to give. O verbo to give é dar. Classes, aulas. E o verbo to learn é aprender. Aprender. Então, a gente tem aqui um professor dá aulas e o aluno aprende. O professor, quando dá aulas, ele está fazendo o quê? Ele está ensinando. Então, de onde vem a palavra teacher? O verbo ensinar é to teach. Então, se to teach é ensinar, teacher é o ensinador, é aquele que ensina. Aí você aprendeu mais uma palavrinha nova, ok? A próxima que nós temos aqui é o shopping center. Vamos lá? Shopping center. Shopping center. Muito bom. Você vê que ali tem a palavra mall junto. Por quê? Porque shopping center ele tem três maneiras de ser dito. Você pode dizer shopping center. Espera aí só um pouquinho. Deixa eu dar uma apagada aqui. Joia. Então você tem shopping center, que é uma. Você tem mall sozinho, que é outra. E você também tem shopping mall. As três estão corretas, as três são para centro comercial, centro de compras. Ok? Repeat, mall. Mall. Ótimo. Agora, o que é um shopping center, se não um lugar onde as pessoas vão para ver e comprar coisas diferentes, várias coisas. Vamos lá, então? A place where people see and buy many different things. Vamos lá? A place where people see and buy many different things. Mais uma vez, repita. A place where people see and buy many different things. Joia. Eu entendo que essa frase ela é um pouquinho mais comprida, então de repente você não conseguiu repetir, tá? Eu vou repetir ela mais uma vez, bem pausada, e eu vou dar 2 segundinhos para que você aperte o pause e tente repetir. Volte, tente repetir. Volte e repita. Tá ok? Vamos lá? A place where people see and buy many different things. Perfeito, espero que você tenha conseguido. Aqui nós temos um outro verbo que é o to see, que é ver. O verbo to buy nós já vimos, e esse many aqui ele significa muitas, muitos. Ok? E a gente vai crescendo o nosso vocabulário. A outra palavra que a gente tem é supermarket. Repeat, supermarket. Again, supermarket. Fantastic. Bom, um supermercado nada mais é do que um local onde a gente compra coisas para casa. É o que a gente tem nessa frase. Vamos lá? A place where people buy things for the house. A place where people buy things for the house. Muito bom. Então aqui nós temos quais verbos? O buy novamente, não é quais verbos, é qual verbo, é só o buy, só tinha esse aqui dessa vez. O lugar onde as pessoas compram coisas para a casa. Sem problema, esse aqui, super simples. E aqui nós temos um que é o zoo. Repeat, zoo. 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 Notem que esse O dobrado ele é um pouquinho extenso. Zoo. Não é zoo. É zoo. Ok? O que é um zoo se não a place where people see wild animals? I want you to repeat. A place where people see wild animals. Again. A place where people see wild animals. Muito bom. Aqui nós temos o verbo ver novamente. A palavra wild é selvagem. Então, o local onde as pessoas veem animais selvagens. Legal? Então tá, pessoal, estamos chegando ao final dessa primeira aula de Places and Town. Mas antes de eu terminar, eu quero deixar vocês com uma lista com todos os verbos que a gente aprendeu nesse vídeo aqui. Vamos lá? Então, dessa vez, eu só vou ler o verbo uma vez e dar um espaço de 2 segundos ou 3 para que você repita a palavra, uma vez que você vai depois poder baixar todo esse conteúdo e estudar sozinho. Ok? Vamos lá, então? Repeat. To take. To travel. To drink. To listen to talk, to buy, to move, to pray, to thank, to meet, to work out, to study, to read, to borrow, to watch, to go, to relax, to mail, to give, to learn, to see. Muito bom. Pessoal, chegamos assim ao fim desse vídeo, que eu acho que foi o mais longo que a gente já teve, mas você viu quantas palavras novas você aprendeu nesse vídeo. Então, por mais longo que ele seja, assista, reassista, assista novamente, porque isso aqui é muito conteúdo para um vídeo só. Ok? Eu espero que você tenha curtido tanto quanto eu curti gravar esse vídeo para você. Eu sou o Rui Ventura mais uma vez. Muito obrigado pela sua atenção. Nos vemos no próximo vídeo.